Desta vez estamos juntos, Cassandra. Estamos juntos. E isso é o que importa. Luiz Davi. Este beijo, Cassandra. Este único beijo vale por toda a agonia que nós passamos. Por toda a agonia dessa viagem que parecia interminável. Este beijo, Cassandra, compensa tudo o que nós deixamos para estar aqui. Meu amor, o que vamos fazer agora? O que vai ser da gente? Não pense nisso, meu amor. Não pense nisso agora. Hã? O importante é que estamos juntos e que vamos passar a noite aqui. Ouviu? Bom, não é um lugar muito, muito luxuoso, não é um hotel de 5 estrelas, de alta categoria, como eu gostaria que fosse, mas é tudo que eu posso te oferecer por enquanto. Nesta nossa primeira noite de nossa nova vida. Olha, vamos fazer o seguinte, amanhã continuaremos com a viagem, tá bem? Não, acho que é melhor eu me desfazer do carro. É, melhor. Vou deixar o carro num lugar onde demorem um pouco a encontrá-lo. O que é que você acha? Luiz Davi, eu estou com medo. Veja, nós estamos fugindo. Não pense nisso agora, meu amor. Não. O importante é que estamos juntos, sim. Olha, o que vamos fazer é... Vamos ter que encontrar um lugar distante, onde nada, nem ninguém possa nos encontrar. E então, vamos esperar para ver o que acontece. É, eu tenho dinheiro... Eu tenho muito dinheiro, eu assinei um cheque. Eu assinei um cheque, o Heitor, ele descontou pra mim. Mas o mais importante agora, Cassandra, o principal é que você não vai ser julgada. Não julgarão você, não a condenarão. E ninguém, escute bem, ninguém vai poder nos separar. E de agora em diante... Qualquer coisa que aconteça em nossas vidas, qualquer que seja a nossa sorte, a enfrentaremos juntos, meu amor. Juntos. Quando teremos alguma notícia? Quem sabe, senhora Arocha. Vocês saíram do país, já pode imaginar. É que eu devia tê-la levado para casa, eu! Mas aquele louco... Não acredito que Luiz Davi a tenha obrigado, porque era ela que interessava fugir. Escute bem, dona Hermínia. Eu não sei com que intenção Luiz Davi fez tudo isso, mas a única coisa que eu quero é que ela apareça. Luiz Davi? Sim? Luiz Davi? Quê? Luiz Davi, o nenê. O que ele tem? O que é? Eu não sei. Não sei, mas ele está estranho. Mas ele não que se aconteceu? Mexe. Não respira. Eu não sei. Está muito estranho, Luiz Davi. Chame um médico. Fique calma, Cassandra. Não fique nervosa, sim? Eu não sei o que está acontecendo com o meu bebê. Por favor, chame um médico rápido. Eu está bem. De um eu vou médico. Buscar agora. Eu vou buscar. Eu vou pedir ao gerente, Cassandra. Eu vou buscar. Me espere aqui. Eu Luiz volto Davi, logo, tá? Meu filho. Oi. Eu volto logo. Depressa, por favor. Glinka. O que faz acordada tão tarde aqui? Pedi à mamãe para se deitar e me deixar aqui. Estou olhando a rua, o céu, a noite. Não está com sono? Se eu tiver sono, eu durmo aqui. E não acha sua cama mais cômoda? O quarto é tão pequeno que às vezes eu sinto como se me sufocasse lá. A mamãe me disse que quando nos mudarmos, eu vou ter um quarto bem maior, com janelas, com móveis novos
E me perguntou que cor eu queria, e eu disse branco. Aí ela disse que não, que tinha que ter muitas cores. Se eu queria que fosse azul, verde, cor de rosa. E também disse que ia botar umas cortinas com flores. Deve estar muito feliz. Não. Não estou, Glinka. O Tomás não veio hoje. Dizem que a Cassandra está desaparecida. O que ele tem? O que ele tem, doutor? Senhora, isso já é antigo. Não se trata de uma doença que tenha surgido assim de um momento para o outro. O menino está apresentando um quadro muito difícil. Seu organismo está enfraquecido e quase sem anticorpos. Mas o senhor pode fazer alguma coisa, não? Salve, salve meu filho! Sinto muito, senhora, mas não tenho recursos para isso. Não vou enganá-la. Eu não posso fazer absolutamente nada pelo menino. Não posso ajudá-los. Sinto muito, com licença. Obrigado. O que posso fazer para que esqueça suas tristezas? Dom Marcelino quis me fazer rir e não pôde. Fez uma porção de caretas e eu não pude rir. E me deu tanta tristeza que terminamos os dois chorando juntos. Claro. É que as piadas desse velho palhaço já estão caducas. Eu posso ser romântico com o meu violino, se quiser. Eu vou tocar para você. Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu não posso deixar o meu filho morrer assim. Esse médico não sabe nada. Eu tenho que fazer alguma coisa. Meu filho não pode ficar assim. Não sei o que eu posso fazer. Roberto. Roberto, eu tenho que levá-lo ao Roberto. Ele pode salvá-lo. Nós temos calma, que levá-lo. Calma, Cassandra. Fique temos calma, meu amor. Fique calma. Não, não. Eu tenho que levá-lo. Vamos, por favor, vamos. Cassandra, me escute. Me escute. Voltar para lá, Cassandra. Cassandra. Cassandra, você sabe o que isso significa? Não me importa o que isso significa. Não me importa, é o meu filho, é a vida do meu filho. Eu tenho que salvá-lo, eu tenho que levá-lo ao Roberto. Por favor, vamos, Luiz Davi, vamos! Mas tem certeza que a Cassandra está com ele? Bem, eu a deixei lá na frente. Os dois desapareceram, devem estar juntos. É muito estranho. A Cassandra não pode ter ido com ele voluntariamente. Ora, ele a enganaria, a obrigaria. Que o fogo do inferno caia sobre ele e o consuma. Ele bem que merecia. Ai, meu Deus, o que mais me preocupa é aquele menino. O menino é o que mais me preocupa, Dorinda. Não me importa.
Não me importa que me leve em presa, não me importa nada. A única coisa que me importa é o meu filho, só o meu filho. Está bem, fique calma, Cassandra. Por favor, eu vou dizer que te trouxe a força, ouviu? Eu vou dizer que te trouxe a força, que você não queria vir. Sim, é isso. Lembre disso, ouviu? Por favor, lembre disso. Você tem que dizer que eu enganei você, que eu enganei você. Não se esqueça disso. Meu Deus, temos que chegar a tempo. Nós temos que chegar a tempo. Eu não quero que você fique nervosa, Cassandra. Eu não quero que você fique nervosa. Por favor, corre mais, Luiz Davi. Preciso que corra mais. Temos que chegar rápido. E como eles receberam a história lá? Bem, pode imaginar. Estão desesperados, acordados, sem saber o que vai acontecer. Eu posso imaginar. O coitado do Tomás ligou nervosíssimo. É claro. O que você vai fazer? Ligar para o Manrique. Como ele está? Continua igual, Luiz Davi. É que é muito longe, leva muitas horas. Quanto falta? Eu não sei. Não sei, acho que vamos chegar ao meio-dia. Ah, não, não. Tem que ser antes, tem que ser antes. Mas estamos indo a toda velocidade, Cassandra. Eu não posso ir mais depressa. Luiz Davi, meu filho está morrendo. Ele está morrendo, temos que chegar rápido. Corre mais, por favor, corre mais. Corre mais, Luiz Davi. Você não dormiu nada. Mas eu sonhei tanto. Não foi como um dos meus sonhos mais lindos. Mas foi de verdade. De verdade mesmo. Nos amamos. Sim. Nos amamos. Por isso, me dava tanta pena ver você sofrer. E a mim ver você chorar. Blinka. Não se importa que eu seja uma inválida? Que linda que você é. Tão meiga. Tão minha. E o coitado do Tomás? Falo com ele. Talvez não me amasse tanto. Talvez não sofra tanto. Talvez não. Eu acho que ele amava mais a Cassandra do que a mim. Pode ser. Eu me sinto tão feliz. Foi uma noite tão... tão bonita. Tão doce. Foi como se a paz e a felicidade descessem sobre a terra. E nasceu uma coisa linda, Glinka. É. Sabe, hoje ninguém devia acordar triste. Hoje deveria reinar a alegria e a felicidade para todo mundo. Thank you.
Conseguiu alguma coisa? Eu falei com a dona Elvira. O doutor tinha acabado de se deitar. Ai, mano, e o que foi que ela te disse? Bom, eles não sabem de nada. Mas nem lá, nem na outra casa? Não, ele tinha acabado de falar com o Dr. Manrique, mas ele também não tinha notícias. Ai, grande Deus. Sim, está bem. Por favor, nos mantenham informados. Obrigado. Mas você não fala nada para mim, Manrique. O que aconteceu? Bem, eles foram vistos. E era o carro dele, mas perderam de vista porque iam numa velocidade louca. Fugindo da cidade? Não, não estavam fugindo. Estavam vindo para cá. Elvira, o Roberto, onde está o Roberto? Chame o Roberto. O que foi que aconteceu? O neném, ele está doente, eu não sei o que tem. Roberto! Depressa. Roberto! Depressa, depressa! Cassandra, o que o foi? O bebê está doente, eu não sei o que ele tem. Está muito vamos mal. Vamos ver, tenha calma. Com cuidado. Roberto, o que ele tem? O que ele tem, Roberto? Calma, salve o meu filho, por favor, salve o meu filho. O que tem o menino? Eu não sei, eu não sei. Ficou doente, eu não sei o que houve com ele. Está muito mal, Roberto. Salve o meu filho, salve o meu filho. O que foi? O que foi? O que foi, Roberto? Cassandra. Não, Roberto, não. Eu... Nós não. Nós viemos o mais rápido possível. Viemos dirigindo a noite inteira. O médico de lá disse que não podia fazer nada, mas... Mas você pode, não é? Você pode salvá-lo, não pode? Você pode! Cassandra. O menino morreu. Não. Pode ser. Cassandra, eu sinto muito. Eu sei que é muito duro, mas ele morreu. Faça alguma coisa, Roberto. Faça alguma coisa com o meu filho. Não se pode fazer nada, Cassandra. Seu filho morreu já há algum tempo. Ele morreu. Morreu em meus braços. Eu estava com ele apertado contra o meu peito. Cassandra. Mamãe, por favor, chame o Manrique. Que venha rápido, porque é urgente. Dia tão lindo. Uhum. Desde que amanheceu, olha que sol está fazendo, olha lá fora. É mesmo. Ai, dá vontade de saltar pela janela e correr. Saltar pela rua. Lilia Rosa? Meu anjinho, mas... Eu estou de queixo caído. Por quê, mamãe? Você não queria que me sentisse assim? Alegre? Contente de viver? Sim, mas... Você não queria que eu me apaixonasse? Sim, sim, mas... Ai, mamãe... O Glinka é... um homem tão bom... tão bonito... Eu acho tão maravilhoso que... ele me ame tanto, apesar de não poder andar. Ah... Sim, o que acontece é que... Você está pensando no Tomás, não está?
Sim, estou sim. Eu pensava que o amava, mamãe, mas... eu não sei, agora... sinto uma coisa... diferente. Eu tenho um carinho muito grande por ele. Eu amo Tomás de verdade, mas eu... eu não sei, é de uma maneira... assim diferente como... como se ele fosse um irmão. Isso mesmo, mamãe. Assim. Como um irmão. Ai, ai, ai. E eu que estava empurrando ele para você, pensando que isso iria te curar. Ai, meu Deus. Ai. Mamãe, você acha que o Tomás vai sofrer muito? Eu acho que se o Glica e eu explicarmos para ele, ele vai entender, não vai? Claro que vai, meu amor. É claro que vai. Pode contar para ele. Ele não vai ficar zangado com isso. E além do mais, o Tomás também te amava assim como... como um irmão, sabia? Eu acho que devem contar para ele. Hum? Eu acho que ele ainda ama a Cassandra. Você reparou que ele não veio nem ontem e nem hoje? É porque a Cassandra está desaparecida. Ai, meu Deus. Pois é, eu não estou sabendo de nada. Eu liguei muitas vezes para a casa do seu pai e o telefone estava sempre ocupado, ocupado. Eu vou ver se ligo de novo. Daqui a pouco. Bom, meu benzinho, fique com a sua felicidade, meu amor. Bom, eu vou ver se consigo falar com eles. Tomara que a Cassandra apareça. E também o senhor Luiz Davi. Ai, meu Deus. Eu já volto. Uhum. Então? Apareceram. Ai, ai, mãe de Deus. E onde estão? Na casa da dona Elvira. Hã? Mas lá? É, foi o Luiz Davi quem a levou. Ai, ai. Ele fez alguma coisa com ela, aquele maldito. Como é que está minha chamorina? Ela está bem, Dorinda. Está bem. Bom, dentro do possível. Ela está muito nervosa, muito... A Chaborina vem agora mesmo pra cá, não é, Chaboré? Bom, isso eu não sei. Aí, então nós temos que ir para lá e eu quero vê-la. Você tem que me levar, Chaboré. Não, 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 Dorinda, vamos ficar aqui. O Dr. Manrique acabou de ir pra lá e... se nós todos formos, pode haver muita confusão e ela precisa de muita tranquilidade. Ah, vamos esperar aqui, está bem? Daqui a pouco eu ligo outra vez e vamos ver o que aconteceu. É melhor. Vovó, por que não faz um cafezinho pra nós, hein? Essa noite péssima que passamos me deixou com a cabeça oca. É que você não pregou os olhos, Chaboré. Eu já vou trazer. Ai, que sorte que tudo saiu bem. Que tudo não tenha sido mais que um susto. Aconteceu alguma coisa ruim. O que foi, Tomás? O que foi? Ele de repente ficou doente. Eles voltaram correndo. Mas... o neném morreu no caminho. E a Cassandra já o trazia sem vida. Coitadinha. Thank you.
explicação para isso. Eu não preciso de nenhuma explicação de sua parte. Saia daqui! Espere, Manrique. Me solta! Fique calmo. Este não é o momento para... Por favor, eu não quero vê-lo aqui. Manda esse sujeito sair daqui! Fique calmo. Chega. Por que pensa que eu a levei? Hã? O que é que você pensa Escute de mim? Aquilo, por que pensa que eu a levei? Ouvir nada. Manrique, saia daqui! Calma, saia daqui! Eu não respondo por mim! Para salvá-la! Por favor, saia daqui! Eu não respondo por mim! Por favor, saia daqui! Saia já daqui! Por favor, Luiz Davi, vá embora. Fora. Fora daqui! Calma, fora! Calma, calma! Calma, calma! Eu estava lá quando ligaram. Então eu passei o telefone para ele, ele pegou e eu vi que começou a mudar a expressão do seu rosto. Como se sentisse um alívio por causa de alguma coisa que diziam. Então ele desligou e por mais que eu suplicasse que ele me contasse, ele não me disse absolutamente nada. Aí fiquei pensando em pedir para Rosaura dizer para Dona Hermínia vir para cá, porque alguma coisa está acontecendo. Será que apareceram? Então está dizendo que o telefonema veio da casa dele? Foi sim, era a mãe do Dr. Manrique. E eu percebi na voz dela que estava como uma pessoa que tinha chorado muito. O que você pode fazer, Dr. Oliveira? O que o senhor acha? Eu poderia ir à casa do Dr. Alonso. Eles podem estar sabendo. Sim, sim, é melhor que vá lá e descubra, porque do contrário eu... Com licença? Sim, sim, atenda. Alô? Sim. Ah, comprovaram que se trata da mesma matrícula. Ah, quer dizer que detiveram o proprietário? Ah, estava sozinho? Tudo correto. Ah, realmente, eu acho que... eu lamento muito, mas trata-se de um engano. Não há nada contra ele. Pode deixá-lo ir. Eu quero falar com ele. Por favor, poderia chamá-lo ao telefone um momento? Sim, obrigado. Luiz Davi, já terminou a sua loucura? Faça o favor de voltar para casa imediatamente. Olá, Gemma. Olá. Desculpe, posso entrar? Desculpe eu ter vindo. Sei que não gostaria de me ver, mas se trata de um motivo de força maior. Sim, eu compreendo, Roberto. E Cassandra, ela ficou lá? Sim. Por que ela não veio? Pensei que o Manrique fosse trazê-la. Ele está fazendo companhia a ela, porque a Cassandra está impossibilitada de vir. O quê? O que aconteceu? Sofreu um acidente. Não, Gemma, não. Sim, eu sei. Por isso que o Tomás não quis me dizer. Eu percebi que aconteceu alguma coisa grave. Diga a verdade, não me esconda nada. Por favor, diga a verdade, o que aconteceu com ela? É que não se trata de Cassandra. Diga! O que aconteceu? O menino morreu. Dorinda, meu Deus.
Deus! Meu Deus! O grande Deus quis que fosse assim. Aquele anjinho agora já está no céu. Vamos ver a mãe. Neste grande dia de dor, ela precisa muito de nós. Vamos, vamos ficar com ela. E então? Não vai me contar a sua aventura? Você levou a Cassandra para que ela não fosse julgada, não é? De quem foi a ideia? Foi sua ou foi ela quem pediu? E o que pretendiam com essa fuga? Luiz Davi, estou falando com você. Me responda. Por um mínimo de respeito para com sua mãe, diga alguma coisa. O bebê morreu, mamãe. O bebê morreu. Bem, eu acho que agora você deveria tomar um banho e dormir um pouco. Falaremos depois. Vamos sentar aqui. Eu vou buscar um copo d'água. Thank you.
Olha ele aí. Senhor Luiz Davi? Senhor Luiz Davi? O que aconteceu? Por que não vai para o seu quarto? Meu quarto? Mas que... Mas que horas são? São mais ou menos 10 da manhã. Dormiu a noite inteira aqui. A noite inteira aqui? Ai, mas já é outro dia. Já é outro dia. Você viu só a cara dele? Parece que ficou muito abalado. Não sei por quê, mas enfim. Afinal de contas, já sabiam que o menino ia morrer, não é? Ainda bem que você nasceu forte e saudável. E seja como for, você vai acabar sendo a única herdeira. O advogado disse que eu não poderia herdar porque meu pai não me reconheceu. Bem, Chabela, se você quisesse, eu te registraria e então... Não! Assim, não. Bem, não importa, porque se as coisas continuarem desse jeito, você vai ser a única herdeira de toda a fortuna. Um dia, tudo será seu. Cassandra? No que está pensando? Em nada. Tudo terminou. Isso foi muito doloroso. E sei como deve estar se sentindo mal. Mas na vida, às vezes, temos que ter resignação. Escute, neste momento sei que minhas palavras podem soar para você como frases ocas. Mas temos que aceitar as coisas tal como Deus as manda. E se Ele quis que fosse assim... Deus não quis. Não foi Deus que quis assim. O quê? Foi Luiz Davi. Ele matou meu filho. Ele matou meu filho.